Fala galera, vou mostrar pra vocês mais um trabalho aí de encadernações caseiras. A encadernação da revista Motoqueiro Fantasma. Na verdade são três revistas formato brochura, né? Saíram aí com aquela periodicidade da Panini. É, guarda preta, né? Como virou o padrão agora das encadernações. A revista, muita gente pergunta como é que fica a encadernação desse formato brochura. Eu queria mostrar pra vocês aqui como que fica para a leitura, se atrapalha muito a leitura. E não, gente, ó, fica bem legal. Essas revistas mais novas da Panini, a borda dela é bem quente, né? Não tem muito espaçamento, mas você vê que não atrapalha, você consegue ler normal. Essa aqui já é bem a 20ª que eu faço desses brochuras, né? Fiz aquelas do Demolidor, fiz as do Cavaleiro da Lua e todas ficaram uma qualidade muito boa para ler normal. Claro que, diferente do Canoa, esse aqui brochura ele pega uma parte. Ele pega uma parte para costura, porque a costura dela, como já falei uma vez, é lateral. Ela não é no final como é o Canoa. Mas mesmo assim não é nada que comprometa a leitura, que torne desagradável a leitura de forma alguma. Tá? Então é isso. Aí a guarda de pés, a contracapa com as três revistas. Ok, a lombada que eu não tinha visto ainda. Essa aqui, tá, ok, pronto. É isso aí, gente. Valeu e até a próxima.